Nós nos encontramos na cidade de Cascavel e vamos conversar com o secretário de Educação, o seu Cleiton Pereira. Secretário, diante de toda a situação de pandemia, quais são as diretrizes que a sua secretaria vem tomando no município de Cascavel para informar a população? Bom, é uma situação nova, extraordinária, inédita, não é? No mundo, no Brasil, no Ceará e em Cascavel também. As diretrizes que a Secretaria de Educação tem adotado, mediante este contexto extraordinário, que tomou ao mundo e a todos nós de surpresa, elas são justamente dos organismos que regulam a educação nacional, desde o Ministério da Educação, o Conselho Nacional de Educação, assim como também entes como a União Nacional dos Dirigentes Municipais em Educação, o Conselho Estadual de Educação e o Conselho Municipal de Educação. E do lado disso também associações como a APRESA, que é a Associação dos Prefeitos do Estado do Ceará. Então todos esses organismos, de alguma forma, de alguma maneira, cada um na sua competência, tem realmente orientado, lançado instrumentos técnicos, notas técnicas, pareceres, resoluções de como o sistema de ensino de cada município, de cada estado, enfim, o Sistema Nacional de Educação e seus entes devem realmente se conduzir numa situação tão realmente delicada como esta. E aqui na cidade de Cascavel, no que diz respeito à rede municipal pública de ensino, nós lançamos diretrizes específicas e do dia 18 de março até então, a rede municipal de ensino, desde a educação infantil ao ensino fundamental, quer seja de primeiro ao quinto ano, quer seja de sexto ou nono ano, ou educação jovem e adultos, através do corpo técnico da Secretaria de Educação, da equipe de gestão da Secretaria de Educação, dos gestores escolares, diretores, coordenadores e principalmente de professores, nós temos praticado os estudos domiciliares à distância, estudos remotos, que em Cascavel tem sido uma experiência muito exitosa. Este atual contexto, cenário, tem modificado a forma de ensinar, assim como a forma de aprender e de interagir à distância, diferente do modelo, do formato presencial, com o ensino e com a aprendizagem, com os estudantes. Tem sido um grande desafio, né, para a gestão da educação pública, para a gestão escolar do ensino e da aprendizagem, sobretudo para os educadores, que têm respondido a contento. Toda crise deixa alguma aprendizagem, algum aprendizado, algum legado. E toda crise ela também acaba por ser uma oportunidade. E eu tenho a impressão que, pelo que nós temos vivenciado, acompanhado, esta pandemia, infelizmente, ao tempo que tem ceifado muitas vidas, tem corroído, comprometido as expectativas, as esperanças, os planos, os projetos, mas também tem possibilitado que, mesmo na situação de dor, de sofrimento, nós consigamos também tirar algumas lições e algumas aprendizagens positivas, significativas. Os educadores têm ressignificado as suas práticas. Secretário, esse ensino à distância, o senhor como conhecedor, né, de educação, como é que o senhor analisa o aproveitamento desses alunos diante dessa situação? Olha, cada situação, não é, ela tem que ser vista, avaliada, considerando as suas particularidades. O fato de ser à distância, de não ser presencial, ao que nós estamos habituados na educação nacional, isso também na educação local de cada município, não é? O ensino presencial, ele também não é garantidor que em 100% haja um aproveitamento. Você pode estar em uma classe, uma turma com 20, 25 alunos presencialmente, de repente parte daquele alunado, mesmo estando ali presencialmente, às vezes não tem um aproveitamento a contento. Isso também vale, de alguma maneira, para a gente avaliar o ensino à distância. Ele pode ser tão proveitoso quanto o presencial. Evidentemente, reservado às suas proporções,
pela cultura que se tem do ensino presencial, a gente não pode estabelecer uma comparação tal e qual, não é? Mas o ensino remoto, o estudo domiciliar à distância, ele também tem a sua influência, o seu aproveitamento, o seu impacto, ele também impacta positivamente ao estudante. Ele chega também, evidentemente que ele não chega à medida que chega o presencial, em que o aluno é buscado pelo transporte escolar desde o seu domicílio, é conduzido até a escola, onde ele é acolhido em uma classe, tem um professor presencialmente, tem um coordenador, um diretor, tem um corpo técnico administrativo, onde ele tem alimentação escolar ali, onde ele tem a recreação, onde ele tem a biblioteca com centro de multimeios. Evidentemente que as condições do presencial são absurdamente diferentes do à distância, em que são utilizados perfis, aplicativos, redes sociais e outros instrumentos. Também nesse formato à distância, reservadas a justamente os cuidados, tanto orientados pela OMS, pelo Ministério da Saúde, a Secretaria Estadual de Saúde e Municipal de Saúde, em alguns casos em que o estudo remoto, através de mecanismos outros, de instrumentos técnicos, de perfis de redes sociais, etc., temendo que ele não chegue contento, também se tem se utilizado de conduzir atividades elaboradas pelos educadores e conduzido domiciliarmente com todos os cuidados possíveis para evitar qualquer tipo de situação mediante esse contexto de propensa à contaminação de Covid-19, levado presencialmente até também residência dos alunos. Tem se trabalhado, na verdade, sobre múltiplos formatos para garantir o direito à aprendizagem, que é o elementar, que é o fundamental em qualquer contexto, inclusive nesse contexto dificílimo, inédito, aqui para a educação do país e também para Cascavel, assim como para o estado do Ceará. O que nós temos observado, principalmente em todo o país, é a questão das creches, né? Da situação dos alunos que mais necessitam da questão, principalmente da merenda escolar. Como é que o senhor vem trabalhando essa situação dessas crianças? A alimentação escolar, ela, na verdade, no Brasil, quase como um todo, mas sobretudo nas regiões Norte de Minas Gerais, no Nordeste brasileiro todo ele, e aí o estado do Ceará e também Cascavel, ela é parte, por assim dizer, de um programa de segurança alimentar. O aluno nordestino, principalmente, o aluno cearense também, o aluno cascavelense, em parte ou em grande parte também, ele tem na merenda escolar, na alimentação escolar, uma garantia de uma segurança alimentar mínima. Portanto, é um componente importantíssimo desse ponto de vista, nessa perspectiva. E o que que ocorre? Por um lado, nós temos uma questão humanitária posta com essa crise, não é, da Covid-19, com essa pandemia desse novo coronavírus. Não é? A gente tem aí uma situação extremamente sensível, humana, humanitária. A fome, a falta daquele alimento, a ausência daquele alimento. As pessoas, as famílias ficaram sem renda repentinamente, sem alguma renda. Isso abateu sobre os lares e aí abre espaço para a fome, para a ampliação da miséria, da pobreza, para as vulnerabilidades múltiplas. E aí inclui justamente a questão da fome. E aí o que que acontece? Cascavel, pelo menos, não é muito sensível e ciente por essa questão humanitária humana, mas ao lado dela, muito atento e responsável enquanto poder público, enquanto administração pública. Então, Cascavel aguardou o posicionamento da União, de uma lei autorizativa da União, para justamente fazer, praticar o que se devia, que era a doação regular, com responsabilidade. Doar, mas com responsabilidade. Ser solidário, ser humano, mas resguardando a responsabilidade. Então, com a publicação de uma lei autorizativa federal e ao lado dela uma resolução que a disciplinou, o município de Cascavel, a rede pública municipal de ensino, fez justamente a doação de kits de alimentação escolar aos estudantes de famílias de reconhecida vulnerabilidade socioeconômica. Foram doadas, conforme a lei, cerca de 15 toneladas, ou seja, foram impactadas aí 15 mil famílias
de estudantes da rede de ensino, com o que estava estocado em cada unidade escolar, em cada equipamento da educação e no próprio almoxarifado da Secretaria de Educação. Ou seja, foi 100% doado através de kit a merenda escolar que estava justamente em estoque, que era justamente o que disciplinava a lei. Secretário, diante de toda essa situação, essas reuniões que o senhor vem tendo com o prefeito, traz sempre novas diretrizes para a Secretaria de Educação? Sem dúvidas. Recorda-me muito bem, ao 18 de março, mas até antes disso, até antes do dia 18 de março, nós tivemos algumas reuniões com o senhor prefeito, tratando deste tema que já se sentia se levantando com muita força, infelizmente, no mundo, já no Brasil, chegando muito próximo ao nosso estado e, consequentemente, ao nosso município. Então, antes do dia 18, a gente teve uma série de reuniões, já nos organizando, nos mobilizando para a situação que nós possivelmente viveríamos como vivemos. E no dia 18, nós tivemos uma reunião realmente definitiva. Foi a partir dela que nós executamos o que nós íamos planejando, que era com toda a responsabilidade, todo o resguardo possível. Infelizmente, diante da circunstância, não havia outra medida naquele momento a não ser tomada administrativamente, coordenadas pelo senhor prefeito e com nossa concordância, que não fosse a suspensão das aulas presenciais. E aí a secretaria imediatamente, sob também a anuência do senhor prefeito, já imputou os estudos domiciliares remotos à distância para não deixar desamparado ao estudante e para garantir, mesmo nesse contexto, o direito à aprendizagem, ao ensino e à aprendizagem, o direito de aprender da criança, da educação infantil, da criança e do adolescente do ensino fundamental e do adulto também na educação de jovens e adultos. E depois, após isso, a gente tem se reunido com muita frequência. O senhor prefeito estabeleceu um comitê de crise permanente e é a partir desse comitê que todos nós secretários, todo o secretariado, participa deste comitê com muita frequência para o acompanhamento realmente e a administração dessa crise, porque nós estamos na condição de administradores desta crise para atenuar os seus efeitos na medida que se é possível enquanto poder público, atenuar os seus efeitos, minimizá-los, minorá-los, resguardando sempre a responsabilidade sem deixar de levar em conta, acima de tudo, a questão humanitária, o olhar humanista, humanitário, sensível, mas responsável também enquanto ente público, enquanto administração pública, que é o que se deve ser feito também, embora no contexto de crise. Secretário, diante de toda essa situação da pandemia, a sua equipe da Secretaria de Educação, a Prefeitura, já começa aí a verificar um calendário de uma possível volta às aulas? Olha, é nosso dever, né? Apesar de estarmos no presente com um desafio imenso, mas é nosso dever olhar para frente, olhar para o futuro e com esperança. Temos sim, não é? Temos as nossas projeções. O melhor dos cenários, muito possivelmente, já seja realmente uma volta presencial. É muito possível que uma volta presencial, ela já se ensaie e se configure e vá se definindo ali do final deste primeiro semestre para o início do segundo semestre deste ano de 2020. Até porque a educação, serviço essencial, ela, por sua natureza, ela de alguma forma ela reúne, ela agrega, ela aglomera. Não é? Nós trabalhamos ainda por classes, por exemplo. Então você imagina Cascavel que tem uma rede de 61 escolas sedes, 16 anexos e 11 equipamentos em educação e cultura, respondendo a uma matrícula que supera e se aproxima dos 15 mil matrículas. Então é preciso ter muita responsabilidade, fazer as coisas com os pés no chão, de forma gradual, para que isso não possa gerar nenhum tipo de prejuízo aos usuários da rede municipal pública de ensino, aos matriculados nessa rede, aos nossos estudantes.